Foreign Service Institute, Brazilian Portuguese Fest, Lesson 15, page 15.1, Telephone Exchanges, Getting a Wrong Number, Inviting Someone to Dinner. Step 2, Hearing It. Follow the instructions in your book. Dialogue for Listening. Pronto? 435-2581. Alô? Aqui quem fala é o Paul. A Regina está? Regina? Aqui não há nenhuma Regina. O senhor deve ter discado o número errado. Esta não é a residência da dona Regina Maura Azevedo? Não. Quem mora aqui é a família Dantas. Ah, desculpe. Foi engano. You try again. Alô? Regina, aqui é o Paul. Como vai? Eu vou bem, obrigada. Que coincidência! Eu estava pensando em você hoje. O que é de novo? Nada. Mas você não quer jantar comigo amanhã e depois ir ao cinema? Amanhã? Boa ideia. Eu estou precisando descansar mesmo. Que filme você gostaria de ver? Eu ouvi dizer que o novo filme da Sônia Braga é muito bom. Você já assistiu? Ainda não. A propósito, eu estou sem carro. Você poderia me pegar aqui? Poderia, claro. Às 8, está bem? Está bem. Então, até amanhã às 8. Um abração. E outro para você. Step 3. Seeing it. Looking at the dialogue, listen to the tape again. Page 15.6. Step 4. Taking it apart. Contextual equivalence. Repeat in the space provided. Pronto. Aqui quem fala é. Não há nenhuma. Deve ter. Discado. Número errado. Residência. Dona, quem mora? Desculpe, foi engano. Como vai? Vou bem. Que coincidência! Eu estava pensando em... O que é de novo? Nada. Você não quer jantar comigo depois? Cinema. Eu estou precisando descansar. Que filme gostaria de? Eu ouvi dizer que o novo filme assistiu. A propósito, estou sem carro. Poderia me pegar. Então, um abração. Page 15.12. Getting the feel of it. Pronunciation practice. A. Falam árabe. Falam espanhol. Falam inglês. Falam holandês. Falam urdu. Vão antes.
estão em casa. Tão inteligente. São outros. Dão um. Saem antes. Quem está aqui? Leem isso. Fazem outro. Dizem uma. Bom árabe. Com ele. Com isso. Com outro. Com o senhor. Põe antes. Põe essa. Põe isso. Põe outro. Põe um. B. Carmen Assis. Ivan Oliveira. João Antunes. Adão Eduardo. Sebastião Isaac. Sansão Otávio. Napoleão Ulisses. C. Listen and repeat in the space provided. Alô, aqui quem fala é o Paul. A Regina está? Repeat. Está? A Regina está? É o Paul. A Regina está? Quem fala é o Paul. A Regina está? Aqui quem fala é o Paul. A Regina está? Alô, aqui quem fala é o Paul. A Regina está? Essa não é a residência da dona Regina Maura Azevedo? Repeat. Azevedo. Maura Azevedo. Regina Maura Azevedo. Da dona Regina Maura Azevedo. A residência da dona Regina Maura Azevedo. Não é a residência da dona Regina Maura Azevedo? Esta não é a residência da dona Regina Maura Azevedo? Ah, desculpe, foi engano. Repeat. Engano. Foi engano. Desculpe, foi engano. Ah, desculpe, foi engano. Regina, aqui é o Paul. Como vai? Repeat. Como vai? É o Paul. Como vai? Aqui é o Paul. Como vai? Regina, aqui é o Paul. Como vai? Nada, mas você não quer jantar comigo amanhã e depois ir ao cinema? Repeat. Cinema? Ir ao cinema? E depois ir ao cinema? Comigo amanhã e depois ir ao cinema? Jantar comigo amanhã e depois ir ao cinema? Não quer jantar comigo amanhã e depois ir ao cinema? Você não quer jantar comigo amanhã e depois ir ao cinema? Mas você não quer jantar comigo amanhã e depois ir ao cinema?
Nada. Mas você não quer jantar comigo amanhã e depois ir ao cinema? Eu ouvi dizer que o novo filme da Sônia Braga é muito bom. Você já assistiu? Repeat. Assistiu? Já assistiu? Você já assistiu? É muito bom. Você já assistiu? Sônia Braga, é muito bom. Você já assistiu? Filme da Sônia Braga, é muito bom. Você já assistiu? O novo filme da Sônia Braga é muito bom. Você já assistiu? Dizer que o novo filme da Sônia Braga é muito bom. Você já assistiu? Eu ouvi dizer que o novo filme da Sônia Braga é muito bom. Você já assistiu? Poderia, claro. Às 8, está bem? Repeat. Está bem? Às 8, está bem? Claro, às 8, está bem? Poderia, claro. Às 8, está bem? E outro para você. Repeat. Para você. E outro para você. Page 15.13. Brief exchanges. Repeat the answers in the space provided. 1. Quem está falando? Aqui é o Paulo. Quem é que está falando? Aqui é o Roberto. Quem fala? Aqui é o Toninho. 2. Este é o número do Paulinho? Não, esse não é o número dele. Esta é a casa da Márcia? Não, essa não é a casa dela. Este é o carro da Carmen? Não, este não é o carro dela. Este é o professor do Adão? Não, este não é o professor dele. Este é o chefe da Sônia? Não, esse não é o chefe dela. Este é o dinheiro da Dona Elza? Não, esse não é o dinheiro dela. 3. Quem é que mora em Salvador? Quem mora lá é o Carlos. Quem é que viaja para a Alemanha? Quem viaja para lá é o Ronaldo. Quem é que trabalha na embaixada? Quem trabalha lá é a Vânia. Quem é que telefona para a Europa? Quem telefona para lá é a Fátima. Quem é que dorme cedo? Quem dorme cedo é a Araci. Quem é que deixa as chaves aqui? Quem deixa as chaves aqui é o Nilo. 4. Quem é que morou no Morumbi? Quem morou lá foi o Francisco. Quem jantou no restaurante italiano? Quem jantou lá foi o Afonso. Quem trabalhou em São Paulo? Quem trabalhou lá foi a Tânia. Quem deixou o carro no centro? Quem deixou o carro lá foi a Ângela. Quem dormiu no hotel em frente? Quem dormiu lá foi a Helena.
Quem deu a notícia no consulado? Quem deu a notícia lá foi a dona Zezé. 5. Alô, a Marta está? Aqui não há nenhuma Marta. Alô, a Elisa está? Aqui não há nenhuma Elisa. Alô, o Sandro está? Aqui não há nenhum Sandro. Alô, o Gilson está? Aqui não há nenhum Gilson. Alô, o Ricardo está? Aqui não há nenhum Ricardo. Six. Você estava estudando? Não, eu estava descansando. Você estava passeando? Não, eu estava trabalhando. Você estava dormindo? Não, eu estava estudando. Você estava lendo? Não, eu estava escrevendo. Você estava trabalhando? Não, eu estava lendo. Você estava levando? Não, eu estava trazendo. Você estava chegando? Não, eu estava saindo. Você estava escrevendo? Não, eu estava dormindo. Você estava chorando? Não, eu estava sorrindo. Você estava tomando banho? Não, eu estava passeando. 7. Será que ele ligou para Lurdinha? Eu não sei. Ele deve ter ligado. Será que ele comprou muita coisa? Eu não sei. Ele deve ter comprado. Será que ele convidou a aluna para jantar? Eu não sei. Ele deve ter convidado. Será que ele vendeu o carro para o Ricardo? Eu não sei. Ele deve ter vendido. Será que ele leu o livro? Eu não sei. Ele deve ter lido. Será que ela recebeu carta da Aninha? Eu não sei, ela deve ter recebido. Será que ele sentiu frio no parque? Eu não sei, ele deve ter sentido. Será que ela seguiu o carro do Marcos? Eu não sei, ela deve ter seguido. Será que ele pediu informações? Eu não sei, ele deve ter pedido. Será que ela escreveu o nome todo? Eu não sei. Ela deve ter escrito. Será que ele entendeu o que você disse? Eu não sei. Ele deve ter entendido. 8. Você já leu o relatório da dona Susana? Não, mas eu ouvi dizer que é muito bom. Você já assistiu esse filme de guerra? Não, mas eu ouvi dizer que é muito triste. Você já visitou a Bahia? Não, mas eu ouvi dizer que é muito interessante. Você já ficou no Hotel Copacabana? Não, mas eu ouvi dizer que é muito caro. Você já estudou japonês? Não, mas eu ouvi dizer que é muito difícil. Você já viu o carro do Roberto? Não, mas eu ouvi dizer que é muito bonito. 9. Eu vou telefonar amanhã. Você não vai telefonar hoje? Eu vou comprar um Chevrolet. Você não quer comprar um Ford?
Eu vou vender meu carro para o Luiz. Você não pode vender para mim? Eu vou chegar às 10. Você não precisa chegar às 8? Eu vou mandar trazer só um. Você não quer mandar trazer dois? Eu vou dormir mais tarde. Você não tem que dormir agora? 10. Eles queriam ir ao teatro? Pelo contrário, eles queriam ir ao cinema. Eles queriam ficar em casa? Pelo contrário, eles queriam sair. Eles queriam jantar fora? Pelo contrário, eles queriam jantar em casa. Eles queriam viajar para a Europa? Pelo contrário, eles queriam viajar para os Estados Unidos. Eles queriam trazer as crianças? Pelo contrário, eles queriam deixar as crianças em casa. Eles queriam tomar o ônibus? Pelo contrário, eles queriam tomar um táxi. Eles queriam conhecer o Rio? Pelo contrário, eles queriam conhecer São Paulo. Eles queriam aprender francês? Pelo contrário, eles queriam aprender português. Eleven. Você não vai à praia? Não, estou sem carro. Você não vai comprar carro? Não, eu estou sem dinheiro. Você não vai almoçar? Não, eu estou sem vontade. Você não vai dançar? Não, eu estou sem ânimo. Você não vai dar uma festa? Não, eu estou sem empregada. 12. Ele lhe deu um abraço? Deu. Ele me deu um abração. Ela lhe deu um presente? Deu. Ela me deu um presentão. Ela lhe deu um carro? Deu. Ela me deu um carrão. Ele lhe deu um beijo? Deu. Ele me deu um beijão. 13. Quem é que levou o livro para ela? Eu levei. Quem é que mandou a carta para ela? Eu mandei. Quem é que procurou os livros para ele? Eu procurei. Quem é que comprou a revista para ela? Eu comprei. Quem é que deu o artigo para ele? Eu dei. Quem é que terminou o trabalho para ele? Eu terminei. Quem é que pagou a conta para ela? Eu paguei. Fortina. Quem levou o jornal para casa ontem? Ele levou. Quem avisou o Marcos que havia reunião? Ela avisou. Quem acordou a Vânia hoje de manhã? O Rui acordou. Quem telefonou para o Rio ontem? O cônsul telefonou. Quem escreveu de São Paulo? O Jânio escreveu. Quem leu o artigo sobre o crime? O advogado leu. Quem deu o recado para o Paulo? Ele deu.
Quem vendeu o carro ontem? A mulher vendeu. Quem seguiu o carro da Marta? A polícia seguiu. Quem trouxe os jornais novos? A menina trouxe. Quem pôs o carro na garagem? O motorista pôs. Quem quis ficar em casa domingo? O presidente quis. This is the end of tape 1, lesson 15. Drills continued on tape 2.